Jesus tratado como o último dos homens. Vidimus eum despectum et novissimum virorum. Vimo-lo feito um objeto de desprezo e o último dos homens. Isaías 53:3. Considera a grande maravilha que se viu um dia na terra. O Filho de Deus, feito homem por amor dos homens, foi desprezado por estes mesmos homens como se fosse o mais vil de todos e tratado como douto, bêbado, blasfemador e réu de mil mortes. Meu irmão, representemo-nos bem vivamente o nosso maltratado Senhor. Demos-lhe graças pelo muito que por nós sofreu. Consolemo-lo com nosso arrependimento das injúrias que lhe fizemos. E digamos-lhe que por seu amor queremos de hoje em diante suportar com resignação as dores, as humilhações e os desprezos. Eis a grande maravilha que se viu um dia no mundo. O Filho de Deus, o Rei do Céu, o Senhor do Universo, foi desprezado como o mais vil de todos os homens. Afirma Santo Anselmo que Jesus Cristo quis ser desprezado e humilhado nesta terra, a tal ponto que os desprezos e as humilhações que sofreu não podiam ser maiores. Foi tratado como homem de baixa condição. Não é ele, porventura, filho de um carpinteiro? Foi desprezado por causa da sua terra. Pode vir de Nazaré alguma coisa boa? Foi tido por todo. Perdeu juízo, por que o estás ouvindo? Foi tido por glutão e amigo do vinho. Veja um homem glutão que bebe vinho. Por feiticeiro. É pelo poder do príncipe dos demônios que ele expulsa os demônios. Por herege. Não dizemos nós bem que é samaritã? As maiores injúrias, porém, que foram feitas durante a sua paixão, e particularmente durante a noite em que foi preso pelos judeus. Quando Jesus declarou ser filho de Deus, o ímpio Caifás, tratando de blasfemo, disse aos mais sacerdotes: blasfemou? Que necessidade temos agora de testemunhas? Vós mesmos ouvistes a blasfêmia. Que vos parece? E eles responderam: é réu de morte. Então, assim continua o evangelista, cuspiram-lhe na face e o feriram a punhadas, e tratando como falso profeta, disseram: adivinha, Cristo, quem é que te bateu? Numa palavra, foi então que se realizou a profecia de Isaías. Entreguei o meu corpo aos que me feriam e minhas faces aos que me arrancavam os cabelos da barba. Não virei o rosto aos que me afrontavam e cuspiam em mim. No meio de tantas ignomínias que padeceu nosso Salvador naquela noite,
Sua dor foi ainda aumentada pela injúria que lhe fez Pedro, seu discípulo, renegando 3 vezes e jurando que nunca o tinha conhecido. Almas devotas, vamos a visitar o nosso Salvador aflito naquele cárcere onde se acha abandonado de todos, tendo por única companhia os seus inimigos que porfiam em escarnecê-lo. Agradeçamos-lhe o muito que por nós sofreu com tamanha paciência e consolemo-lo com o nosso pesar das injúrias que lhe fizemos, visto que no passado nós também fomos do número daqueles que o desprezaram e pelo pecado negamos conhecê-lo. Oh, meu amável Redentor, quisera morrer de dor ao pensar que amargurei tanto o vosso coração que tanto me amou. Por piedade, esquecei os desgostos que vos dei e lançai sobre mim um olhar de amor, assim como lançaste sobre Pedro depois da sua renegação. Desde então até o fim de sua vida, ele nunca mais deixou de chorar o seu pecado. Oh, grande Filho de Deus, oh, amor infinito, vós que sofrestes por esses mesmos homens que vos odeiam e maltratam, vós sois objeto da adoração dos anjos, a majestade infinita. E seria uma honra bem grande para os homens se os admitisseis a beijar-vos os pés. Mas, céus, como é que naquela noite quisestes fazer-vos ludíbrio de uma multidão infame? Oh, meu desprezado Jesus, deixai-me ser desprezado por vosso amor. Como poderei recusar os desprezos, vendo que vós, meu Deus, sofrestes tantos por meu amor? Ah, Jesus crucificado, fazei-vos conhecer e fazei-vos amar. Fazei também que eu sempre tenha na mente a vossa paixão. Oh, céus, que pena não sofrerão os réprobos no inferno, vendo muito que o Senhor sofreu para os salvar, e que não obstante isto, se quiseram perder. Meu Jesus, não permitais seja eu do número daqueles infelizes. Não. Nunca mais quero esquecer-me do amor que me mostrastes, sofrendo por mim tantas penas e ignomínias. Ajudai-me a amar-vos e a lembrar-me sempre do amor que me haveis tido. Oh, minha mãe dolorosa Maria, peço-vos a mesma graça. Assim seja. Amém.